Salve, cachorro! Esse é o Matheus Senna e esse é o Belgas TV. E galera, no vídeo de hoje eu resolvi jogar um solo versus squad que fazia muito tempo que não acontecia aqui no canal. E na moral, velho, foi muito épico mesmo. Eu consegui derrubar vários squads monstruosamente e no final ainda teve uma surpresinha muito top, que os caras ficou em choque, não aguentou a pressão. Era só 4 contra 1 e não sobrou ninguém. Então, na moral, a galera curte muito solo versus squad, deixa o like pra ajudar a gente. Se inscreve no canal também porque a gente tá muito perto dos 4 milhões de inscritos e assim que bater a gente vai fazer aquele corte de cabelo blindado. Então se inscreve que falta menos de 25 mil inscritos e bora pra partida. Vamos que vamos, meu truta, caindo aqui na Clock Tower. Tô solo versus squad, faz muito tempo que não tinha aqui no canal. Eu resolvi tentar gravar alguma coisa porque, na real mesmo, solo versus squad é um modo muito difícil de jogar no Free Fire. Mas difícil, a gente já tá aqui um tempinho e já morreu algumas vezes. Já morreu, porque toda vez que vai gravar um solo versus squad, demora pra caramba, porque tipo... Tem a ver com que você jogar bem? Obviamente, ó, deixa eu ver, tem uns caras caindo aqui, parece que tem. É que tem que dar paulistinha um por vez, se vier os quatro de uma vez, você não aguenta, tá ligado? Não aguenta, não aguenta, exatamente, você tem que fazer a fila, tá ligado? Estilo de Jackie Chan, às vezes os caras querem te encurralar, e às vezes não dá pra lançar boa. É, que o estilo de Jackie Chan vem como um de cada vez, tá ligado? Derruba um, derruba dois, derruba três. Mas quando a partida vem, vem em peso também, né? Vamos falar sério, quando vem o bagulho, vem o pancadão. Porque aí você pega e mata vários de uma vez, já mata quatro. Faz o jet, né? Faz o jet. No solo versus squad é assim, achou um, achou quatro. É, então, pelo menos, né? Pelo mentira. Mas vai quatro. Vai, por aí. O cara tá de coletão já. Oxi, o cara tá perambulando, não tá sabendo o que tá fazendo. O que que é isso, louco? Vai, já vamos matar e descrever o squad dele. Aí, boa. Já foi uma no capa, tá ligado daquele jeito. Ah, o cara querendo dar a fuga. Nossa, o cara desceu, hein? Só pra ficar mais difícil nós derrubar ele depois. Deixa aí, deixa ele, deixa ele. Não, pera aí, que aí fica como refém dos amiguinhos, tá ligado? É, fica aí, tá ligado? Que os amiguinhos ficam loucos, porque o que acontece? Se às vezes eu finalizo, os amigos vão lá e querem vazar, entendeu? Fala, não, vou vazar, já matou. Só que aí se ele fica um tempinho, tá tempo dos amigos vindo. Cuidado, você fica indo pra frente e pra trás, os amigos fazendo uma mata, você nem percebe. Os amigos não apareceu, então eu também vou finalizar, então. Doidão mesmo, doidão. Caraca, esse cara não tem amigos não, truta? É, então, o cara não veio com os amiguinhos dele, tava sozinho, então ele já finalizou. Já pega MP40, moleque. Essa aqui é boa pro solo versus squad, essa aqui é boa demais, mano. O único problema é que só 20 balas não dá, tem que ter aquele pentinho, se né? Se tiver aquelas 32 balinhas, aí dá pra derrubar tipo 2 de uma vez. Não, 2 às vezes não. Não, é você taca uma gel, recarrega. É, sim, sim, vai na gelzinha. Tem que ter bastante gel também quando você joga solo versus squad, pra fazer a boa. Olha, e essa cidade não tem ninguém não, truta. Só caiu um cara, mano, que tava em squad, mas... Tá sozinho, estranho demais. Não, mas ver os caras falar, ah, vamos cair aqui, cada um faz seu corre. Aí, ó, tem um cara aí, tem um cara aí. Corre, sai do corre. Caraca, calma, como que é isso, velho? É que eu tô viciado no puxa-capa. Ó, aqui. Pega na van, pega na van. Eita, calma. Caraca, caraca, não tá indo as balas, mano. Ah tá, né? Ah tá, você tá louco, mano. Ainda bem que esse cara, ó. Que bom que isso aí era uma marmitinha, hein? Porque senão. Já finaliza, que esse aqui tava achando que tava dando rolê na baixada, tá ligado? Já pega também. Por favor, M4, que aquela arma lá não dá. Ninguém merece aquela arma, nem meu pior inimigo, entendeu? Oh, pro pior inimigo, eu não mereço, não. Deve merecer sem ter arma, na verdade, né? É, isso sim, mas tá de boa aqui. Nossa, 31 vivo. É, porque solo versus, é só squad, então os caras tá se matando bem, sabe? É, porque quando os caras se encontram, acha 4 de 4, então. 4 de uma vez, morre 4. Mas calma lá, né? Eita, coletivo 3. Agora já fez a boa, já fez a boa. O coletivo faz a boa nesse modo, hein? É, mano, agora, mano, tem que rushar na galera, porque senão vai ser difícil achar os caras, porque não tem ninguém aqui na coque. Não dei sorte na primeira cidade. Vamos pegar o carro e dar a fuga, né, Matheus? Mas pior que não tinha. Não é nem que se cutucaram rápido. Aqui não tinha ninguém na clock mesmo. Não tinha. Dois caras aleatórios que eu achei só. E só mesmo. Então tem que rushar na galera. Porque, ó, 28. A galerinha vai como se matando? Rapidão. Carrinho no talo. Agora não vai pra Bimazica. Bimazica vai ter que ter cara. Acho que na clock não tinha, né, Matheus? Não, a Bimazica sempre tem os caras aqui no. Aí, ó, já apareceu aí, o primeiro. Ó. Já apareceu o primeiro. Prensa na grade. Eita! Ó, já chega prensando primeiro. Já vou longeão. Pra mostrar quem é que tá no comando. Calma lá, que nem dá uns tirinhos, ó. Pô, essa pessoa ali nem dá dano direito, velho. Calma lá, vou finalizar de M4. Aqui, tipo, eu quero economizar bala. Vai, oxe, para. O cara rodando, mano. Vamos lá, vamos lá. Já tá praticamente morto, deve ter mais cara por aqui, não é possível que só tenha. Cadê teus amiguinhos, truta? Cadê seu amiguinho? Fica rodopiando, cadê convoca a tropa, convoca a tropa. Vem, venha, venha. Já pego aqui o kitzão monstro do cara, mano. Kitzão monstro, famílias. E agora tem que achar os amigos, calma. Já vamos dar uma escondidinha. Tá, tá suave aqui meu inventário. Vamos matar os caras agora, mano. Vamos matar. Achei minha primeira gel que tá precisando. E cadê os caras? Mano, cadê os amiguinhos dele, velho? Essa marmitinha. Os caras tá avulso. Ah, cara, gel. Nossa, kitzinho. Pancada, é, pancada. Não fica lutando parado aí, senão chega os amigos dele e te dá marmitinha também. É, eu já peguei rapidão, já fiz o papum. Agora é só vir. Mano, mas parece que não tem ninguém nesse bagulho. Cadê os caras, esses squads, mano? Cadê os caras? Cadê os amigos, mano? Você mata um, já prensa na grade lá, os caras ficam com medo. Calma que o dronezinho flagrou, o dronezinho flagrou. Ó, carrinho aí em cima. Carrinho. Eita, padrão, padrão. Nossa, cachorro. Oh, eita, preencha que eu morri. Nossa. Vai, capota o carro. Já mata o primeiro. Eita, mas carro, velho. Nossa.
Taca gel. Taca mais uma, calma. Carrega. Derruba. Calma, tem muito cara. Aí tá de lança. Errou. Nossa, isso aí é vesgo, hein? Nossa, tá atacando lança onde, louco? Vai, finaliza o último. Meu Deus, tem mais. É dois squad, não é possível. Cadê o cara? Tá embaixo, tá descendo. Tá aí. Esse bem tem um monte de pontinho morto também, né, velho? Calma. Vai. E vai, toma bala. Derrubei a quadrilha. Oh, quando eu pego, só foi os quatro, assim, ó. Quatro enfileirados. Meu Deus, velho. Ainda bem que o cara do lance era vesgo, na moral. Se o do lance fosse espertinho, já teria morrido, mano. Fácil, mas, mano... Oh, eu tive que imitar, foi o time que imitar esse. Caraca, velho, os caras começaram a vir na fila. Veio um, veio dois, veio três, veio quatro. Você tá doido. Foi o carrinho, velho, que eu pensei que ia tropicar, tipo, por Eita, cima. Tem mais gente vindo. É carro, vai. Calma. Já na tampa. Oxi. Fuja uma na tampeta. Já era, esse aqui tava sozinho, já toma bala. Você é louco, mano? Não, podia ter pelo menos dois pra descarregar o pente em dois, né? É, mas vai que é. Esse aqui tava bem de boa pra matar, na verdade. Sim, aí podia ter dois, vamos puxar o lootzinho dele. Aí, ó, já peguei tudo. Já peguei coletinho 4, porque agora não vai ter lance que segure. Vamos tacar o dropinho também. Porque no Sol vs Squad eu prefiro o dropinho. Porque, tipo, o token, você usa no começo, certo? Você pega os bagulho. Depois acabou, os caras podem te destruir, entendeu? Acabou. É, isso é verdade, né? É, mas o dropinho também você pega, vai que vem um bagulho ruim. É, mas aí você consegue pegar mais na metade do game, que eu prefiro. Entendeu? Eu prefiro pegar na metade do game. É, aí tanto faz também. Token, dropinho, mapa. Pra dar uma variada, né? Pra dar uma variada, certo? E agora vamos ver se vem. Ah, não veio. Coletinho 4 e uma panelinha só. Tá, beleza. Eu quero desacender esse drop, mano. Como que desacende o drop? É, não sei como que desacende. Tem que pegar todos os itens. Mas eu já peguei todos. Por que não tá desacendendo? Sei lá, não entendo muito bem disso aí, não. Caraca, velho, era pra desacender esse drop, mano. O que que é isso? Aí você pergunta lá no posto de Ibiranga, é, só. Vamos ver. Porque, tipo, senão vai chamar muita atenção esse drop. Eu vou pegar. Quer tirar tudo de lá, velho? É. Caraca, voltou pra cá, mano. Que isso, Tão? Vai tomar fuga se ficar de brincadeira. Calma. Tira colete, põe colete. Aí, pronto. Desapagou. Pronto, apagou. O moleque fica com essa brincadeirinha, virou agora o... Como é que é o nome daquele filme lá? Do... Karate Kid? Do Karate Kid. Tira colete, põe colete. Chegamos na pique agora. Vamos ver se tem cara na pique. Caraca, é clock, bima, depois é pique, né? É, lógico, né, mano? Lógico. Porque o Solo vs Squad é um bagulho que, tipo, quando você acha muito cara. Mas você fica muito tempo sem achar muitas vezes, não concorda? É, porque quando você acha um, você acha quatro, né? Então, sim, mas você fica muito tempo sem achar, entendeu? É, isso que eu tô falando. Também, né? Porque no começo os caras cutucam de quatro em quatro também. É, né? Então, aí fica muito difícil de achar, mano, os caras depois. Esse que é o problema desse modo, esse que é o problema. O que eu queria mesmo é que os caras, tipo, todo mundo visse onde eu tava, passar uma gameplay mais puxada, entendeu? É, porque aí todo mundo via, sabe o que ia acontecer? Se ganhasse, dava bala na boca. O que ia acontecer? Você ia morrer só. Ah, vai saber, vai que em 10 partidas eu faço uma decente assim, papum, rabum. É, aí também, né? É, ué, aí os caras ia tentar catucar. Se bem que o que eu matei 25. Sete só foi um atrás do outro que fez a fila. É, então. Por isso que você conseguiu matar tanto, né? Você deu a sorte de conseguir achar os caras, pai, e a habilidade de conseguir matar todo mundo, sim, né? Quando os caras vinham, eu não perdoava. Descarregava o pente na tampa. Que, se eu não me engano, esse aí é o vídeo mais visto do canal ainda, que você matou 27 no Solo vs Squad. Não, o mais visto é o da edição da Factory. Ah, tá. Mas é um dos mais, então. Esse aí é o segundo. Caraca, velho. Que aquele lá foi pancada demais. Foi só rajada atrás de rajada. Só rabum. E agora eu fico de novo sem achar ninguém. Mocota, ó. Se liga, mano. Mocota. Passa em 17 vivo ainda. É, aí tira verdade. Você e fica 16. Aí tem que. Aí 16 dividido por 4 dá 4 squad, dá entendeu? 4 squad pra dar pra tocar. Eita, tá bom, tem drop lá pra Factory, tá vendo? Ô, será que é em cima da Factory? Não sei se é em cima. Aí, ó, em cima, já dá pra ver caindo ali, ó. Não, cai em cima. Ah, não, em cima. É em cima, truta, nós precisamos. Que é isso, parça? Já catuquei o primeiro. Olha só o padrão aí com a famosa ridícula, mano. Tá ligado, né? Tá no bagulho pra usar, né, louco? É pra usar, mas que o bagulho é apelão. Calma. Aí, ó, o amiguinho dele aí, ó. Que? Quer tipo tocar. Eita, calma, tá cajão. Deixa eu dar um catuque. Eita, acerta o cucu. Dois radiada. Já derruba mais um. Vai, faz a fila. Ficando ideia. Descarregando o pente pra matar. Finalizou. Cadê o resto? Falta mais dois ainda. Cadê o resto que ainda vai mandar o plato? Porque, mano, pelos meus cálculos, o squad tem quatro. Se matou dois, então falta dois. Precisa pegar mais gel. Deixa eu ver se tem gel. Calma, tem gel. É, só não tem mochila mais, calma, né? Calma, vou tirar os bagulho aqui e pegar as gel, rapidão. Umas gel só tem, beleza, já era. Peguei a gel porque gel é essencial, mano. Tô no aberto ainda. Se vier, tipo, dois caras pra me catucar de uma vez só, então morrer é muito fácil. Aí, mais uma gel. Suavão. Então, cuidado, tem cara em cima da Factory aí, né? É, sim, tem que tomar... Eita! É de cima. Deve ter pegado no drop, certeza. Pegou no dropinho, pode vir que eu vou estourar tua tampa. Ali, ó. Estoura a tampa dele. Nossa!
Meu parceiro, esse aqui não entendeu nada. Ô, oh, na moral. Ficou perturbado, menino. Esse aí tomou na cabeça que vai ficar louco, mano. Esse aí tomou tanta bala. Mas matar em guarida, em Eita. Cima de casa, dentro de casa, que os caras não... Costa, calma, tem costa. Os caras pegam e fazem uma mata depois, velho. Já puxa no capa, já puxa no capa. Já descarrega o pente, calma. Eu não posso tomar de WM, né? Fica atrás da árvore. Mano, essa aqui foi linda, hein? Essa aí foi show. Essa foi linda, mano. Foi tirando capa já. Mano, o problema desses caras da Factor é que os caras fazem uma mata sempre, velho. Vai, descarrega, calma. Os caras atrás, calma. Carrega o pente na cara. Eita. Nossa, tem muito cara. Vou morrer. Taca gel, encosta. Tá aqui, calma. Nossa, tem cara atrás, tem cara na frente. Tem que tacar duas. Acabou minha gel. Agora acabou. Mano, acho que eu vou morrer aqui. Agora véio. São os momentos de tensão, então. Caraca, mano. Você descarrega, eu vou descarregar você. Cadê ele? Cadê ele? Aí, ó, lá atrás, aí. Boa, boa, vai. Nossa, puxei o capa, puxei o capa. Cadê o resto? Cadê o resto? Ali na frente. Meu parça, meu parça. Não perdoa, não perdoa. Eita, nossa. É o time da Factory que a gente é WM. Sabe. Nossa, tem um aqui na esquerda. Calma. Vai, fazer uma pega mata. Esse aí, pega esse aí. Aí tem. Nossa. Eita. Caraca, eu queria puxar o capa, não foi nenhum. Então liga pinou na mira, velho. Foi, eu queria pinou. Puxar o capa, eu queria puxar o capa. Esse aqui tá rushando. Mano, rushando vai tomar, velho. Vai tomar dois tiros só. Calma. Tem três, tem três. É trio, né? Ferrou. Vai, pega esse aí, pega esse aí. É isso, vou pra trás da pedra, vou pra trás da pedra. Pronto, aqui eu tô protegido, entendeu? Pronto. Que bom que a pedrinha protege, né? Vai por isso aí, no aberto não pode. Carreguei o primeiro, pronto. O outro beleza, calma. Beleza, calma, na calma. O que esse cara tá fazendo, velho? Tem que furar a pedra? Vai fazer uma mata, não, não pode deixar, não pode deixar, não pode deixar. Vai, fura ele, fura ele, fura ele. Calma, se eu tô começando a dar bala, vou matar esse. Matei esse aí que você. Calma, calma, calma. Deitei, deitei. Oxi. Costa, costa, costa. Calma, calma. Aí. Mano, é muito cara, você tá louco, velho. Você tá louco. Acho que o WM matou o de trás da gel. Deixa eu quebrar essa gel pra ver. Roubou tua kill ainda, cara? Nossa, matou, matou. Roubou minha kill, matou. Cachorro esse cara, hein? Era pra ter 17 kills já, mano. O cara roubou a minha kill e matou o outro. Porque não sobrou nenhum dos dois. Oh, aí o cara foi vacilão, né, truta? Oh, nossa. Na moral, mas não sei se eu ia conseguir sobreviver se o cara não matasse. Então melhor. Eu tô um pouco usando meio também. Melhor né? Não falar nada, porque eu não sei se eu ia conseguir sobreviver também. Tá louco, mano? Frenético demais esse solo versus squad. Sempre é frenético, mano. Sempre. É, porque 4 contra 1 é óbvio que é frenético, né, então? Caraca, foi só a fila, vai, velho. Pega gel, carregando pega gel. Pente, pega rapidão pra não tomar na tampa do cara, pronto. Ô, oh, mano, você tá parado aí pegando gel, velho. A chance do cara querer tomar na tua tampa aí, ó. Ó, a duplinha ali, ó. Tem dois, tem dois. Vai, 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 pega eles. Agora vai ter que ir. Só toma cuidado pra você não ter parado aqui, é, pra então. Você essa desvantagem. Que o cara cai mais uma vez. De novo na tampeta, esse aqui tá louco. Esse sobrou. Tá doidão de tanto tomar bala na tampa, velho. Ô, tem 5 cara. É um squad lá em cima, mano. Não é possível. Ô, pode ser também, né, velho? Não é possível, tio. É um squad lá em cima de camper. Ô, na moral, mano, se fechar em cima da Factory, parça. Vai dar ruim, mano. Vai dar ruim demais, mas sério. Se fechar fora, os caras vão descer e você descarrega o pente. É, isso sim. Mas nossa, tá, eu tô com medo agora, na moral. Se tiver 4 caras, eu tô com medo lá. Ô, mano, esses caras aí ficam em cima da Factory, parça. Aqui não dava pra pegar uma visão. Pensei que aqui dava pra aí, ó, embaixo, embaixo ali, ó. Deitei, deitei. Se fosse 4, agora só tem 3, então. Finalizar logo pros caras não pegar. Aqui o outro. Eita, moleque, vai. Um capa e já foi, já foi, já foi. Tá bom, não é squad lá. Eu pensei que era um squad, é 2 só, é 2. Será que os dois que estão em cima da Factory desceu agora e você matou o outro? Verdade, né? Será que os caras que desceram? Ou será que os caras estão lá em cima? Eu acho que os caras estão lá em cima ainda. Os caras nem iam descer assim fácil, eu acho. Não, eu acho que não é, sabe por quê? E outra, como que eles vão ter tido kit assim, não, mano? Não, eu tô falando que eu acho que não é, porque você deve dar muito tiro pra matar. Então, também tem essa. E outra, como que os caras vão ter kit pra descer? Eu acho que os caras não vão ter vida pra descer. Oh, mas fechou fora, ó. Quando os caras descer, eles carregam o pente. Então, mas os caras não vão descer. Sim, então, eu tô falando que não é. Eu acho que é outro esse daí. Não, então. Se eles estão lá em cima, eles não vão descer. Porque senão eles vão morrer. Porque eu já batuquei ele e teve que fazer uma mata. É. Aí eles não vão descer. Então eles vão morrer tem pro que gás. Matar os caras aqui de cima ou eles vão morrer pro gás. Sim, ou eles vão morrer pro gás. Aí você de qualquer jeito também. Mas tem que matar de cima, mano. Tem que matar todo mundo. Não dá não, não dá não. Tem que imitar. Tem que lançar o time que imitar agora. Eu acho que se os caras caírem, eles nem vão aguentar a queda. Não eu vão acho. Aguentar, por isso que eles não vão descer. Ou vai morrer pro gás ou tem que matar eles aqui em cima. Vai. Se eles derem a cara, né? Então deixa eles desenhando. Ó, tá lá, tá lá. Vai, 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 vai. Então. Tá lá. Toma na cara, toma na cara. Os caras vão fazer uma mata, velho. Ô, mano, a mira tá fiada, de uma mata hein? Tá enchendo o saco. Porque a padrão não puxa, porque só puxa a tampeta, tá ligado? E só vai o tiro, só vai o tiro. Cadê o amiguinho? É, o cara vai fazer uma mata agora, vai ficar de mansinhagem. A safe tá fechando, tá fechando. Mano, ele vai ficar de uma matinha, velho. Calma, é. Por isso que é chato matar cara de guarita, de prédio. Eita. Matei de novo. Caraca, esse cara vai ficar tonto de tentar tomar bala, então. Não, porque o cara vai tentar me matar. Ele tá de WM, então ele vai tentar me matar, entendeu? É, isso sim. Mas né? Só um vai tentar me matar. Esse que é o problema. O outro não tem arma, será? O outro acho que não tem arma. Vai, quando o cara. Aí, ó, vai dar a cara de novo, você descarrega o pente. É, ele vai tentar, ele vai ter que tentar dar a cara. Não vai ter como. Ó, o Gas vai comer ele. Come ele, Gas. Aí, ó, aí, ó, eita, um. Meu Deus, eu consegui!
É mais uma vez. Meu Deus, eu consegui matar os dois, mano. Isso que é família. Os caras tinham que tentar dar uma bala de WM em mim e tomou os dois na cabeça. Solo versus Squad.